Em 1949, desembarcava no porto de Nova York as duas primeiras unidades do Volkswagen Fusca. Uma história que começou quando o empresário holandês Ben Pon, sim, ele mesmo que fez o primeiro rascunho da Kombi, chegava de navio ao porto de Nova York com dois Fuscas na sua bagagem. Sim, a popularidade não veio imediatamente. Da chegada de Ben Pon a Nova York com os dois bizarros Fuscas, que surpreenderam os fiscais da alfândega, demorou algum tempo para que os compradores americanos se acostumassem com aquele formato único. E foi a clássica campanha publicitária Think Small, de 1959, que realmente ajudou a levar o carro às massas. A Volkswagen of America foi fundada somente em 1955, para criar sua rede de concessionárias e fornecer peças e serviços para veículos que continuaram a ser importados, agora oficialmente da Alemanha. Senhoras e senhores, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Meu nome é Renato e serei seu anfitrião nessa viagem rumo ao ano de 1949. Lembrando aos gentis amigos, não se esqueçam de curtir e compartilhar. E se não for inscrito em nosso canal, se inscreva! Belo Horizonte. O distrito foi criado com a denominação de Nossa Senhora da Boa Viagem do Curral del Rei, por ordem régia de 1750 e, em 1890, renomeado como Belo Horizonte. Elevada à categoria de município e capital de Minas Gerais, com a denominação de Cidade de Minas, em 1893, e passou a denominar-se Belo Horizonte em 1901. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Estamos agora no ano de 1949. Este ano é muito especial para mim, pois trouxe ao mundo a minha querida mãe, Dona Nilma. Este vídeo é dedicado à senhora, mãe. Agora vamos aos principais acontecimentos históricos do ano de 1949. No dia 18 de janeiro, era formado em Moscou o Conselho de Auxílio Econômico Mútuo para promover a cooperação econômica entre a União Soviética e os países aliados. No dia 21 de janeiro, Chiang Kai-shek se demite da presidência da China, após derrotas sucessivas dos nacionalistas chineses face às forças comunistas. No dia 4 de abril, era assinado o Tratado do Atlântico Norte, que deu origem à OTAN, uma aliança militar intergovernamental que visa estabelecer um sistema de defesa coletiva mútua. No dia 23 de maio, era oficialmente criada a República Federal da Alemanha, com a sua capital na cidade de Bona. O novo país foi criado a partir de três das zonas de ocupação aliada da Alemanha, na sequência da Segunda Guerra Mundial. No dia 16 de julho, na China, os nacionalistas formam o Conselho Supremo sob a liderança de Chiang Kai-shek, dando início ao transporte das forças nacionalistas para a Ilha Formosa, que mais tarde viria a se chamar Taiwan. Voltando ao Brasil, o nosso presidente na época era Eurico Gaspar Dutra, que governou de 1946 até 1951. Dutra era militar e político. No dia 12 de junho, chegava às bancas o primeiro número da revista O Pato Donald, dando origem à Editora Abril, fundada por Victor Civita. No dia 20 de agosto, o presidente Eurico Gaspar Dutra sancionava a lei que criava a Escola Superior de Guerra, que tinha sede no estado do Rio de Janeiro. O governo Dutra ficou marcado por uma política externa inteiramente alinhada com os interesses norte-americanos. Além disso, o governo Dutra rompeu relações diplomáticas com a União Soviética e perseguiu os comunistas no Brasil, fechando o PCB e cassando os mandatos dos políticos eleitos por esse partido político. A política econômica deste governo ficou marcada por dois momentos distintos. O primeiro momento foi de uma política liberal com incentivo à importação e o outro de maior intervenção estatal na economia, com incentivo à produção nacional. Falando agora de imprensa, em 1949 era fundado o jornal A Tribuna da Imprensa.
A história da Tribuna da Imprensa confunde-se a tal ponto com a trajetória de seu fundador, que o periódico tornou-se conhecido como o Jornal do Carlos Lacerda, carregando a marca mesmo após ter sido vendido. Lacerda, que havia sido comunista e membro da Aliança Nacional Libertadora nos anos 30, começou a atuar na imprensa em 45, como colaborador avulso do jornal Correio da Manhã, e no ano seguinte já assinava uma coluna diária chamada Na Tribuna da Imprensa, em que opinava sobre políticas no país e deferia violentos ataques ao Partido Comunista e ao seu ex-presidente, Getúlio Vargas, contra quem investia sem meias palavras, não poupando suas propostas, sua vida particular e eventuais aliados. Falando agora sobre o rádio, um dos maiores sucessos de todos os tempos do rádio brasileiro foi o concurso para eleger a Rainha do Rádio, criado na década de 30. A cantora Linda Batista foi campeã por 12 anos, mas em 48 sua irmã Dircinha Batista pega a coroa e é eleita Rainha do Rádio. A partir de 1949, o voto passou a ser comprado para arrecadar dinheiro para a construção do Hospital do Radialista. Com isso, foi criada a maior rivalidade que já existiu no rádio brasileiro, Emilinha Borba e Marlene. Até hoje é com as histórias das cantoras como Linda e Dircinha Batista, Marlene, Dalva de Oliveira, Emilinha Borba, Ângela Maria e Doris Monteiro. Vamos falar agora sobre os carros. Em 1949, os carros que circulavam pelas ruas brasileiras eram, em sua maioria, modelos fabricados antes da Segunda Guerra Mundial, devido às dificuldades e limitações impostas pelo conflito. Nessa época, os carros eram menos comuns e acessíveis do que nos dias atuais. Alguns dos modelos de carro que podiam ser encontrados no Brasil em 1949 eram: agradecemos aos gentis amigos por terem assistido até aqui o vídeo de hoje. Lembrando, não se esqueça de curtir e compartilhar. Se ainda não for inscrito no nosso canal, se inscreva. Não se esquecendo de acionar o sininho para receber novas notificações. E até o próximo vídeo, pessoal.